Olá, eu sou o Diego Gimenez e esse é o Veja Mercado, onde eu trago as principais notícias de mercado financeiro, de dólar, bolsa e de tudo que pode mexer com o seu bolso. O governo federal venceu a queda de braço contra os acionistas da Petrobras e a votação de mudanças no estatuto da empresa que fortaleceriam o conselho de administração foi adiada. Essas mudanças tinham como objetivo blindar a Petrobras de eventuais intervenções do governo, mas elas não vão sair do papel agora. Por outro lado, os acionistas minoritários conseguiram mais uma cadeira no conselho da empresa. Antes eles tinham 3, agora vão ter 4. O governo antes tinha 7, agora tem 6, mas vai continuar tendo a maioria para definir os rumos da companhia. O consenso entre todos eles foi o nome de José Mauro Coelho para a presidência da empresa, que foi aprovado sem grandes sustos. Mas esse revés na reforma do estatuto fez as ações da Petrobras caírem pouco mais de 1% na Bolsa de Valores, enquanto as outras petrolíferas subiram na esteira do petróleo, que se valorizou mais um pouquinho e agora está cotada a US$111 o barril. Já o Ibovespa fechou em queda de quase 1%, pressionado justamente pelos altos preços das commodities, que não param de subir e pioram as estimativas do mercado para inflação e juros. Outras notícias do mercado financeiro você confere no Radar Econômico. Encontrou o nosso programa aqui no YouTube e gostou? Então coloca na agenda que tem edição nova de segunda a sexta-feira, sempre no finzinho da tarde, logo depois do fechamento do mercado. Eu volto na segunda-feira. Aproveite seu feriado e até lá!